Quem mandou esse povo ser bom? O povo é bom. É pra filmar ou tirar foto? Mas não tem tempo pra fazer isso. Você tá nervosa? Tô, claro, a pessoa imagina, que ótima, maravilhosa. Deu Bom Brasília veio hoje assistir o espetáculo Sem Cerimônia com a linda e gentil Fernanda. Oi. E aí, Fernanda, segunda vez que você vem com essa peça aqui pra Brasília, sessão extra de novo. A que você acha que deve esse sucesso todo, assim, com esse projeto aqui nessa cidade, especificamente? Pois é, eu até comecei essa temporada agora, 2020, né, aqui em Brasília, falando isso. Eu criei uma relação com a cidade muito legal, porque fiz a Copa aqui, cobri a seleção aqui, então já tinha vindo outras vezes. E aí, ano passado, eu vim com a peça, né, e não sabia que ia ser tão bom assim, que o povo ia abraçar tanto o projeto, mas a gente fez sessão extra e esse ano de novo. Eu não sei, acho que gostaram um pouco do bate-papo, do clima, e eu totalmente aberta e mergulhada na cidade, e adorando, curtindo. A gente vem sempre um pouquinho antes para curtir um pouco mais, e deu match, a gente se encontrou, adorei. Cara, e aí você... A gente sabe, né, da sua paixão pelo esporte e tudo mais, mas assim, vamos considerar então o jornalismo sem tanto foco no esporte. É, aí você é jornalista, agora apresentadora, escritora, palestrante, atriz, tal. O que de tudo isso que você fez até agora, o que mais você gostou? E se tem alguma coisa, assim, profissionalmente falando, que você ainda tem muita vontade de fazer? Caramba, o que mais eu gostei... É porque são lugares diferentes, assim, né? Que esses projetos entram na minha vida. Os 10 anos no esporte, sem dúvida nenhuma, eu nasci pra fazer. É isso. Escolhi fazer e sonhei em fazer e dediquei a minha vida pra fazer aquilo. Foi o sonho, o famoso sonho. Mas, como eu falo na peça, eu aprendi que essa vida é feita de ciclos, né? Então, a gente tem que fechar um pra abrir outro, fechar mais um pra abrir mais um. E aí, a partir disso... Tudo que eu tô mergulhando é pra me sentir de novo desafiada, ousada e com um friozinho na barriga. O livro foi muito importante pra mim, né? Que foi bem antes, mas conta um pouco da minha história. E foi um projeto bem diferente, eu nunca imaginei. O rádio também foi uma coisa bem desafiadora. Mas de agora, assim, desde que eu saí do esporte, o Se Joga, com certeza, o primeiro programa no entretenimento. Com uma vibe muito gostosa, um clima muito informal. Mas, assim, o que mais me realiza e me preenche é a peça, porque é um texto todo meu. São mensagens que eu sempre quis falar em algum espaço e eu consegui, na peça, fazer isso, que também tem na palestra, né? Porque a palestra é a peça adaptada. E um sonho, o que ainda falta fazer... Ah, eu acho que ter esse projeto bem autoral em uma outra vitrine, assim, um canal ou um programa bem meu, com o meu perfil, com a minha cara e com as coisas que eu quero falar, que é basicamente o que eu falo na peça. Legal, agora pra finalizar, cadê meu celular? Deixa eu anotar aqui o WhatsApp da Sandy, não que começa, você vai me posso. Passar agora. Sam, cara, cria um grupo. Jamais faria isso, Sam, amiga, confia em mim, dá licença, tá querendo, mas eu não vou passar. Tinha muito fechamento. Desculpa, não posso, é muita amizade. Ô, gente, não consegui, não foi dessa vez, mas é adorei. Isso. Obrigada, Fernanda, obrigada vocês, por compartilhar né, um pocão da sua história toda com a gente, com o Brasil todo, e por nos receber aqui agora. Eu que agradeço, obrigada demais pelo carinho nessas duas vezes que eu vim pra cá com a peça, duas vezes com sessão extra, foram 5 sessões no total, e vocês querendo, a gente sempre volta. Beijo.